Salve, galera! Aqui é Marcelo Araújo do canal Os Brodões Oficial. É isso aí, bora para mais um vídeo. Começa mais um vídeo aqui, mais um vlog aqui no canal Os Brodões Oficial. Galera, bom dia, boa tarde ou boa noite. Não sei a hora que você vai estar assistindo esse vídeo, vai estar curtindo esse vídeo. Galera, começa mais um dia de trabalho, minha rotina de trabalho. Eu tô compartilhando com vocês todo dia, mostrando a rua onde eu estou, o bairro onde eu estou. Tô sempre compartilhando com vocês, achei melhor mostrar para vocês meu dia a dia e minha rotina. Para quem não sabe, eu trabalho de motorista na área da saúde e vou mostrar um pouquinho para vocês do lado de fora, para vocês adivinhar que rua eu estou, que bairro eu estou. Porque quem sabe é a rua onde você mora, o bairro onde você reside. Se você conhecer esse bairro, a rua, já deixa nos comentários. Beleza, galera? Vou mostrar pra vocês. Galera, tá frio em São Paulo, hein? Continua frio. Hoje é quinta-feira. Hoje é dia 18. Aliás, 18, ó. Ah, não, dia 18. Meu Deus do céu, tô viajando. Hoje é dia 18. 18 de maio de 2000. Aliás, 18, meu Deus, desculpa, galera. Hoje é dia 19, hoje é quinta-feira. Hoje é dia 19. 19 de maio de 2022. Hoje tá um frio, continua frio, galera. Tá 9 graus em Sampa, hein? Tá frio. E esse bairro aqui é frio também, hein? Nossa, esfria demais. Eu vou mostrar pra vocês, certo? A rua, o bairro onde eu estou. Galera, isso mesmo, dia 19 de maio de 2022. Ó, se atrapalhando toda. Eita, tô com a cabeça onde, né, galera? É nada, galera, trabalhando muito, trabalhando demais. Certo? E a campanha continua, hashtag YouTube monetiza o nosso canal. Monetizando o nosso canal, a gente, graças a Deus, começa a fazer uns vídeos bons, mais conteúdos bons pra vocês, ter mais condições pra entregar o melhor vlog pra vocês, stories, certo? E obrigado pela força que vocês estão dando aí pra mim, pro canal aí, certo, galera? Então vou mostrar pra vocês um pouquinho do lado de fora. Já já eu volto pra finalizar o vídeo, mostrando, revelar a rua que eu estou, o bairro que eu estou. E tem palavra, uma palavra devocional, uma palavra de Deus pra vocês, fechou? Tamo junto? Então, vocês aguardam aí, até daqui a pouco eu volto já já pra mostrar pra vocês. Curte esse friozinho aqui, frio de quinta-feira, acho que o frio vai até domingo, né? Ah, mas glória a Deus, né, por isso. Então, galera, então já já eu volto, beleza? Pra mostrar pra vocês, beleza? Mostrar minha rotina, meu dia a dia de trabalho, onde eu estou, que bairro, que rua, fechou? Então até daqui a pouco, já já eu volto. Hoje é quinta-feira, dia 19 de maio de 2022. Até já já. Fui!
Salve, galera! Voltei! Voltei para finalizar o vídeo, para mostrar para vocês a rua, o bairro e perguntar: e aí? Vocês gostaram? Gostaram do bairro onde estou hoje? O que vocês acharam? Hã? É, galera, isso mesmo! É o frio, né? O frio que não tá deixando falar muito. É isso aí, se vocês gostaram, quem acertou, que deixou nos comentários o nome da rua, o nome do bairro, vou revelar para vocês. É, porque hoje é dia 19, hoje é quinta-feira frienta, 19 de maio de 2022. E quem falou do bairro, quem acertou o bairro, que a rua, isso mesmo, parabéns. Sabe por quê? O bairro que eu estou hoje, galera, é no Jardim Conquista. Hoje estou no Jardim Conquista, Zona Leste de São Paulo. Hoje estou nesse bairro. E o nome da rua é uma travessa. Travessa Bate Coração. Ó, quem conhece essa rua, essa travessa Bate Coração. Aqui no Jardim Conquista. Acertou, viu? Parabéns! Zona Leste de São Paulo, galera. Certo? Obrigado pela a confiança de vocês. Por vocês curtirem os meus vídeos, certo? De estar sempre recebendo as notificações dos meus vídeos, vídeos novos, que vocês estão sempre aí atentos e assistindo aí. Beleza, galera? Muito obrigado. E a campanha continua, hashtag YouTube, monetize nosso canal. É, monetize nosso canal aí, certo? Hashtag YouTube, monetize nosso canal. Galera, se você que não é inscrito ainda, por favor, se inscreva no nosso canal. Inscreva-se no nosso canal, deixe bastante like, certo, galera? Ative o sininho para receber mais notificações, mais vídeos novos, os meus, da MC Clarinha, MC Arthurzinho. E também deixe nos comentários se vocês estão gostando, dá umas ideias. Compartilhe os vídeos, certo? Para dar essa moralzinha para nós, pro canal Os Brodões Oficial. E também siga nós no Instagram, segue nós no Instagram, Marcelo Araújo 2018 2976, e visita a nossa página no Facebook. Beleza, galera? Vai ser uma honra receber vocês, certo? Vocês sejam bem-vindos ao meu canal Os Brodões Oficial, que assiste todos nossos vídeos. Se perder algum vídeo, faça maratonas no canal Os Brodões Oficial e assiste todos os vídeos. São quase 400 vídeos, viu, galera? Beleza? Chegou um momento bom, um momento gostoso, momento de ouvir a palavra de Deus, uma palavra de reflexão para vocês. Tá bom, galera? Hoje eu vou estar lendo Salmos 91, tá bom? Salmos 91, do 1 ao diante, do 1 a aposto que seja do 1 até o número, até o versículo... Até o versículo 16. Isso mesmo, do 1 ao versículo 16, galera. Certo? Vou estar lendo para vocês. É isso aí, galera. Chegou o momento. Vou ler uma palavra devocional para vocês. Para o meu, para o teu coração. Que se encontra em Salmos 91. O título diz assim: A segurança daquele que se refugia em Deus. Vamos lá. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor: Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas estará seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assole ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, e 10.000 à tua direita. Mas tu não serás atingido.
Somente com os teus olhos olharás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. O Altíssimo é a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com o teu pé em pedra. Pisarás o leão à áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu o livrarei. Pulei no alto retiro, porque conheceu meu nome. Ele me invocará, e lhe responderei. Estarei com ele na angústia, livrá-lo-ei e glorificarei. Dar-lhe-ei abundância de dias, e lhe mostrarei a minha salvação. Glória a Deus, aleluia. Amém. O Senhor é meu refúgio, é o teu refúgio. O Senhor é o nosso seguro. Nos dias mais difíceis da nossa vida, é o Senhor que nos guarda, nos livra do mal. Quantas tentações vêm sobre nossas vidas, dia após dia. Quantas dificuldades nos assola, como a fome, o desemprego, as enfermidades. Tudo acontece, muitas das vezes, na hora que a gente está bem frágil. Mas, segundo a Escritura, segundo essa palavra de Salmos 91, temos que ficar seguros no Altíssimo. Porque a sombra do Onipotente é onde a gente vai descansar, onde a gente descansa, onde a nossa alma tem paz. Basta confiar, acreditar que 10 mil cai diante de nós, assim, à nossa direita, cai muito, só que a gente não é atingido. Nem à noite o mal vem para nos assolar. Não consegue, porque a mão do Onipotente está sobre nós. Então, galera, por isso que eu digo para vocês, confiem no Senhor, se apegue mais a Deus. Os dias de hoje estão sendo difíceis. Já é difícil para quem tem Deus no coração, que é aquele que serve a Deus. Imagine para quem não serve, para quem não quer saber de Deus. Está difícil. Galera, confie no Senhor. Confie no Senhor, porque você vai ver o resultado de uma proteção divina sobre sua vida. Que nenhum mal pode te atingir, pode nos atingir. Então essa é a palavra de Deus para você e para mim. Confie no Senhor. Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo descansará. Amém? Fiquem em paz. Deus abençoe a todos vocês. Boa quinta-feira fria para vocês. Tenha certeza que Deus é na sua vida. Que Deus quer o bem de vocês. Amém? Fique com Deus até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto. Fui.